Rapaziada, caso vocês queiram ficar bonitão aí no Roblox, andar dripadão, mano, passe aí na minha loja, beleza, do Roblox. Que aqui nessa loja tem várias e várias roupas, mano. E tudo por apenas 5 Robux. Olha essa roupa aqui do Draken. Fala que não é bonita, fala. E mano, tem várias e várias roupas. Não são só essas. Se liga só, passa na página aqui, vai ter mais e mais roupas. Olha essa roupa aqui do Zoro, do Endeavor. E tem tipo várias, várias roupas. E essa aqui da Lua Superior 1, hein? Nossa, tá muito bonita. Então, caso você queira comprar alguma roupinha aí no Roblox, beleza? Eu vou deixar o link aí da minha lojinha na descrição do vídeo, beleza? Então passa aí e dá uma força. E caso vocês forem comprar aí Robux ou Robux Premium, usa meu Star Code MedtW que tá aparecendo aí na tela. Aí quando você tiver nessa página aqui de pagamento, é só você clicar aqui, ó. Clique aqui para adicionar um Star Code. Você vai clicar aqui e vai colocar MedtW e adicionar. Beleza, mano? Que vocês vão estar tá me apoiando aí como criador de conteúdo aqui na Roblox. Então é isso daí, rapaziada. Muito obrigado a todo mundo e fica com o vídeo. É isso mesmo, eu odeio o Breno RJ. Bom, rapaziada, eu vou explicar pra vocês o que aconteceu. Mas antes de tudo, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E hoje eu tô aqui no Anime Fighters porque, mano, o Breno RJ me amaldiçoou, rapaziada. Por isso, mano, eu odeio o Breno por causa disso, mano. Odeio, odeio. Bom, eu vou explicar pra vocês, mas cadê tu, noob? Oh... see. <laughs> Eu tô Nanatsu, mano. Nanatsu, tô chegando aí. Bom, rapaziada, recentemente. Oxi, que isso daqui? É ah, tu aqui? É eu? Ué, pra mim tu tá invisível. Pra mim eu tô na montaria. Tira isso. Aí, agora. Ah, tá carregando seu personagem. Bom, rapaziada, recentemente aí. Tá entre eu e, tipo, várias outras pessoas. Está tentando pegar a Saber de Natal, tá bom? A Saber de Natal. E entre os youtubers aqui, os que mais tá querendo pegar é. Que eu conheço, no caso. É eu, o Breno, o Plique. E eu acho que o VA e o Hidro, a gente, todo mundo tá querendo pegar a CB de Natal. Bom, eu já peguei. Só que infelizmente eu perdi ela tentando fazer o Shine. Então, infelizmente, eu perdi, rapaziada. Mas se liga só nessa print: o que, que o Brenner RJ fez, rapaziada? Ele falou que reaja, ou esse será seu próximo. Divino. E com isso o que ele fez foi praticamente uma corrente, jogando a maldição em mim. Pois é, rapaziada. Infelizmente, <laughs> hoje eu acordo e olha só quem eu peguei, rapaziada. É o Madara? É. Oh, mano, o Madara é da hora, né, não? É não? Da hora? Eu queria saber. E o Breno fez isso? Foi, foi culpa do Breno? Oh, man, oh vacilo. mano, o Breno vacilou, né, vacilo, mano? Vacilo, vacilo, vacilo. Mano, e vocês sabem, rapaziada? Tudo que vai, volta. E olha só o que, que eu mandei pra ele. Eu sou muito inteligente, por quê, rapaziada? Eu sei que ele dorme praticamente ah. umas 6, 7 horas da manhã. Ele, ele é igual um morcego. Ele vive à noite, entendeu? Ele vive à noite e, e por enquanto ele tá dormindo. Então eu sou inteligente. Eu falei o que para ele, rapaziada? Se liga na print. Reage em 5 segundos, o seu próximo divino vai ser o Vegetable. Que é, que é o, o divino. Dinamek, que é pior que o Madara. E com isso, ele não reagiu em 5 segundos. Então, Brenner RJ, se você estiver vendo esse vídeo, se prepare. Porque o seu próximo Divino vai ser Dinamek. <laughs> é isso, rapaziada. Mano, eu não tô tá acreditando que, que eu ainda peguei esse. Pe... Mano, eu odeio o Breno. Mano, Breno, te odeio, mano. Meu amigo, o que, que você fez, tá? Os caras estão tá achando o bico aqui. Eu não queria isso, mano. Eu que... Mano, por que não vê a Saber? Mano. Se ele pegar o que eu vou rachar o bico. Qual não, foi? Eu vou rachar o bico também. Se liga, rapaziada. Edu, eu abri cerca de 6,6 milhões A pega. de estrelas do último mundo. Lá, eu consegui quatro divinos nessa atualização: o Batman, uh. o Madara, o Vegeta, que foi meu primeiro aqui, ó. Hum. Uh. E a Saber e o Mewtwo, na real, eu consegui cinco. Só falta um divino para mim conseguir. Entendi. Só falta um. Deles, eu só tô aqui com o Mewtwo, o Batman e agora eu peguei o Madara. Eu e pegou Madara... a Saber de Natal, não tinha? Peguei a Saber, só que eu perdi. Aí você lascou. É, infelizmente. Se liga, Edu. O... Qual é... Qual é... Deixa eu ver, qual é o personagem mais forte você tem? Mais forte? É sei, é esse. mais aqui, forte é o, assim. É o lobinho. É o Lobim. Tá. Se liga. Eu tenho aqui o, o Secret de Flame City. Esse Secret aqui. Oh, que bonitão, mano. Oh. Sabe quanto Secret dele normal eu tenho? Ah.

Hum. O desse divino é 260. Ah, não, mano, tem base. <laughs> Agora me explica. Por que eu, eu, porque eu tenho a sorte de conseguir o divino que. Mano, sabe o que eu vou fazer com ele? Eu vou testar Você ele. Eu tá vou colocar ele em shine, pô. É, e eu vou testar com um também. Um, 5%. Ah. Eu não tô nem aí. Vamos. Só... Oxi, tá pega. Rapaz, é forte, mano. Né? Não, é porque ele tá level 183. Ele dá 130 bilhões. Deixa eu ver no último oh, boss. Você transforma ele em shine? Fica interessante, não fica não? Você transformar ele em shine? É, mas não importa, Edu, porque por quê? Hum. Os, secretos, os secretos que eu já tenho um shiny lá do, do meu secret, da 510, o desse daqui se eu transformar ele em secret, vai pra 460, não compensa. Oh, não. Compensa. É, oh, infelizmente man. não compensa. O Breno vacilou, mano. O Breno vacilou, rapaziada, o Breno vacilou. <laughs> mas antes aí que, que alguém venha comentar, sei lá, xingando alguma coisa, relaxa, rapaziada, isso aqui é tudo, nossa, é tudo zoeira, tá, mano? Não, mas sinceramente eu tô eu odeio o Breno RJ, entendeu? Eu odeio o Breno RJ. Vem cá, mano. Chega aí no final. Aonde? Aqui no final. Tô voltando aí, pera aí. <laughs> Vem cá, que eu quero te relembrar um pouquinho aqui a situação. Cadê? Ah, chega aqui no último chegando. boss. Chegando. Onde é que ele tá? Tô chegando, é metade do mapa. Tô, tô chegando. chegando. Vem cá. Cheguei. Peguei Mano, ainda não tá acreditando. Eu acordo e falo: Nossa, um divino. Vejo o Madara. <laughs> é o Madara. Ah, é o Madara, né? Deixa eu ver quantos divinos eu tenho. Eu tenho. Eu tenho 12 frutas divinas. Eu vou usar. Uma, uma, vai, uma. Se liga só, você tá com os ataques ativados aí? Tô, tô não. Deixa eu ver. Ah, é mesmo, mano. Tem que ver o um ataque dele. Ó, oh, velho, deve ter bonito ah, ah, ok, Vai que vem, né, Cria? Vai, vai. Vamos ver. Ele não demora tanto pra ultar, não? Acho que ele demora uns. Bora? Deixa eu ver. Foi três tapas? Foi não. Acho que foi seis tapas. Olha o ult dele aí, olha lá pra cima. Ó! Noma, muito da hora. É o Meteoro? É o Meteoro, será? É um dos mais bonitos que eu já vi. É um Meteoro, será? É o. É o Shihun Tensei. Ó. É o Madara? É o Madara. Agora sim é o Madara. Ó, toma. Agora acho que não tem mais o Nagato. É o mesmo ataque do Nagato? Não, é diferente. Nagato ele puxa as coisas do chão. É mesmo, ele puxa do universo. É, basicamente isso daí. Agora, meu parceiro, sabe o que, que a gente vai fazer? Ah. Eu não tô nem aí pro o Tia. Eu queria. Se ele fosse pelo menos forte, que, que <laughs> serviria no nosso time aqui, porque eu queria muito a Saber... Mano, eu queria muito a Saber de volta, rapaziada. Muito, muito, muito. E a Saber vai embora, porque ela é de Natal, entendeu? não Agora vem aqui em, em Timera. Timera. Primera? Vem cá no Timera. É. Voltei. Você não vai fazer isso, não? Vou. E eu vou fazer com um, que eu não tô <laughs> nem aí. Aí vai lá e você pega o Shine. Aqui bem, RJ paru. Pera aí, mano. Pera aí, peraí, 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 peraí. Ô, mano, pois você vai pegar. Não, não. Ah, aí, o rapaziada, que... eu não quero ver. Pe... Por que eu vou pegar? Eu vou pegar pra fazer o que nele no meu time? Não importa, eu tô te amaldiçoando agora. Você vai pegar. Que é tipo, os personagens aqui tem. Tipo, os outros secretos, mano. É. Metade. Metade. É, mais que a metade. Tipo, 70% dos personagens que eu tinha de Robux, de secreto, eu tudo dei, mano. Eu, eu vendi, vendi, na real, usei de Fuse. Por quê? Porque eu não vou precisar. E vem o quê? O divino que eu não precisava. Madara. Era esse, o Madara. E agora, a Madara. Madara, adeus. Porque com 5%, se tu vier... Porque a minha CB tinha 67% de chance de vir e não veio. Se tu vier com 5%, eu faço questão de, de vender você. Eu faço questão. <laughs> e ainda vou usar uma fruta divina em tu. Então, sinta-lhe... Lisonjado. É isso. Agora vai. Toma, toma, da falha, da falha. falha. Vai, vai Da falha, da dá falha, da falha, da falha. Aí, boa, deu falha. Isso. Some, Madara. Vai te embora, mano. Nossa Senhora. Você pegar <laughs> Edu, mano. Eu tô há três dias seguido, três, quatro dias seguido, abrindo é. estrelas. Pra vocês verem, oh. rapaziada. Olha a maldição que o Brenner já até me joga, mano. Eu tô há três dias seguido abrindo estrelas. Por, por isso que eu tô com, tipo, 6,6 milhões de estrelas abertas. 6,6 milhões. E, e o personagem é. que eu... Que eu, pe eu poderia ter pegado o Batman, Mewtwo, que eu ficaria até feliz. Se eu pegasse o Batman, Mewtwo ou a Saber, que é os únicos três divinos, assim, que eu não nossa, quero bastante, entendeu? Eu não peguei. E veio quem? O Madara. É a mesma coisa se eu pegasse o, o Divino Dinamec. Nossa, eu ia ficar muito chateado. É a mesma coisa que eu tô sentindo, mas boa sorte, Brennan pois sei, o seu próximo Divino vai ser também o Vegeta. É isso, não é, mano? Fala também. É, vai ser, vai ser, vai ser. Vai ser. É isso, rapaziada. <laughs> Bom, vou deixar o vídeo por aqui. Espero que todo mundo tenha gostado aí, mano. Foi só brincadeirinha, tá, rapaziada. Eu não tipo leve a sério quando eu falei que eu odeio o Brandon. Mano, nesse exato momento eu odeio. Eu odeio, eu odeio você, Brandon. Você odeia, você não, não odeia. Não, não tem como, não tem como, não, não, tem como. Mas é isso, rapaziada. Espero que todo mundo tenha gostado. Deixou muito like e se inscreva no canal. E falou. Até o próximo vídeo.